Semana de discussões importantes na economia global. Mercado atento à sabatina de Jerome Powell no Congresso americano e repercutindo projeção de crescimento da China. Tem ainda resultados de inflação e emprego. Vem que o Investidor em Foco está começando agora. Bem-vindas e bem-vindos a mais esse episódio, esse 7 de março, para a gente falar de mercado e cenário econômico desta semana, com a nossa especialista em recomendação e portfólio, Camila Fioravante. Como está você? Bom dia, boa tarde, boa noite a todos os nossos ouvintes, Rê. Graças a Deus, tudo bem por aqui? Tudo jóia aí? Tudo sim, tudo certinho por aqui também. E essa agenda vem bem recheada na semana, né, Camila? Eu separei alguns assuntos para a gente falar aqui que vão tomar a discussão do mercado ao longo dos próximos dias. E vou começar por essa agenda de 2 dias de sabatina do presidente do Fed, Jerome Powell, no Congresso americano, que começa hoje, terça-feira. Os parlamentares querem saber quais os planos do Banco Central americano com essa política de alta de juros, né, Camila? Como é que está essa discussão e essa expectativa? É isso mesmo, reagenda bastante recheada, né? Tanto aqui no Brasil quanto lá fora, mas falando de lá fora, eu acredito que o grande foco de atenção dos investidores são as falas do presidente do Fed, lembrando que o Fed é o banco central ali dos Estados Unidos, então o Jerome Powell, ele será sabatinado por 2 dias seguidos no Congresso, com início marcado para hoje. E lá ele deverá responder os questionamentos sobre os riscos de uma recessão diante de uma política monetária de juros altos. E assim o mercado mantém essas falas em foco justamente em busca de sinais quanto ao processo de aperto monetário lá nos Estados Unidos. Mas vale a pena a gente lembrar, Rê, que os dados da economia norte-americana que vieram mais fortes do que o esperado ali no início desse ano e também uma inflação que segue resiliente por lá intensificaram as preocupações quanto à possibilidade de mais elevações nos Fed Funds. E os Fed Funds são juros básicos lá dos Estados Unidos. Então, essa possibilidade de mais elevações acabou levando os bancos e as consultorias a reverem os seus cenários ali para as taxas. E também tem um outro ponto que em relatório semianual que será apresentado ao Congresso essa semana, o Banco Central dos Estados Unidos reforçou a mensagem de que aumentos contínuos na meta são apropriados para atingir uma postura de política monetária que seja suficientemente restritiva para a volta da inflação à meta de 2% ao ano. E agora, a expectativa é de que o Powell mantenha um tom hawkish, ou, né, a gente traduzindo esse hawkish, um tom duro, né, voltado ali, a preocupação voltada para a inflação, como a gente tem visto os dirigentes do Fed discursando ali nas últimas semanas, e que o Powell deixe em aberto o tamanho do aumento de juros para a reunião desse mês. A expectativa até o momento do mercado é majoritária de uma nova alta de 25 pontos base, mas uma aceleração na subida das taxas tem ganhado força no mercado nesses últimos dias. Então, agora, as perguntas e as respostas com o Powell, elas serão, sim, observadas de perto, embora ele provavelmente vai evitar assumir quaisquer compromissos ali em termos de política monetária. Então, nós esperamos que o Powell mantenha a mensagem e que ele destaque ali os riscos que são ascendentes ali da inflação. Perfeito, Camila. E como é que repercutiu um outro dado super importante que veio à tona nesses últimos dias? Foi essa meta de crescimento anunciada pela China de 5% em 2023. Isso já impactou diretamente nas bolsas asiáticas, né? Repercutiu no mercado global? Repercutiu sim, Rê. A semana já começou com a bolsa de Xangai fechando em queda,
né, a principal bolsa chinesa. Isso porque os investidores repercutem essa nova meta de crescimento que foi anunciado pela China para esse ano em torno desse 5%. Mas depois ali de um avanço de 3% em 2022. Então, vale a pena a gente lembrar como é que foi ali num passado tão próximo, que foi o segundo pior desempenho desde pelo menos a década de 1970. Só lembrando também que esse desempenho ali de 2022, ele veio na esteira das medidas contra a Covid-19, que mantiveram ali milhões de pessoas em casa e desencadearam protestos e acabou afetando diretamente ali o crescimento da economia chinesa. Essa meta de crescimento para 2023, ao redor de 5%, ficou abaixo do consenso de mercado, que esperava uma projeção acima de 5%. Né? Dessa forma, o governo demonstra uma visão mais conservadora em relação à atividade, em linha com a postura mais cautelosa em relação aos estímulos da economia. Do nosso lado, nós mantemos a nossa projeção para o PIB chinês em 5,3%. Vale lembrar que o risco de um crescimento menor na China impacta o crescimento global, o que implica em contaminação sobre a recuperação das economias de outros países que são parceiros comerciais da China. E não é só isso, Rê. Isso afeta as commodities e afeta diretamente as ações ligadas a commodities, porque o mercado entende que a meta de crescimento econômico da China, esses em cerca de 5%, é considerada baixa, e os analistas até descreveram como modesta. Então, assim, o que nós vimos, os contratos futuros do petróleo iniciaram a semana operando em baixa, apagando ali parte dos ganhos acumulados na última semana. Essa notícia bate direto nas empresas metálicas e acaba contaminando boa parte ali do Ibovespa, dado que o peso que tem ali os papéis dentro do índice Vale, a Vale principalmente, né, e a Petrobras também. Aqui a gente já tem bastante pedra no sapato, né, Rê, por conta das incertezas ali com a parte política, com a parte fiscal. Então, se a China não crescer tão fortemente, acaba atrapalhando ainda mais o andamento do crescimento global e também aqui do crescimento local, e acaba aumentando ainda mais as incertezas, né, para a economia para esse ano. Com certeza, com certeza. Um gigante como a China, né, Camila? O mercado Exato. Fica muito atento a essa recuperação. A gente viu a China recuperar e cair de novo e ter dificuldade para voltar ao patamar desde que a pandemia passou por lá pela primeira vez, né? E é Exato. Uma expectativa que o mercado já nutre há pelo menos 3 anos de que essa recuperação Exato. Venha, né? Exato, e a China é o maior parceiro comercial do Brasil hoje, né? Grande parte ali, né, de todo o crescimento do Brasil depende muito da China. Então, isso acaba impactando diretamente aqui no mercado local também, toda essa expectativa. Com certeza. Camila tem essa semana também é importante porque ela vai trazer resultados de IPCA, o IPCA de fevereiro. Queria saber de você como é que o mercado está esperando que venha esse resultado, que é uma espécie aí de cheiro de como está a inflação no país. Maravilha. E antes de falar só do resultado desse IPCA, vou só falar um pouquinho. Ontem nós tivemos a atualização da projeção Focus, né? Toda segunda-feira ocorrem as projeções. E a projeção para o IPCA, o IPCA, que é o índice oficial de inflação desse ano, seguiu em 5,9% após 11 altas consecutivas, né? Ali nas projeções do Focus. Só lembrando que um mês antes, a mediana era de 5,78%. Mas, respondendo a sua pergunta, os economistas do mercado financeiro, eles mantiveram a projeção para alta do IPCA de fevereiro no Boletim Focus. Então, a mediana continuou em 0,78%. Aí eu vou dar alguns passinhos para trás, porque recentemente nós tivemos o IPCA 15, né, que registrou uma alta em fevereiro, acima do resultado anterior e das expectativas do mercado, né, apresentou o maior impacto vindo ali de educação.
por conta dos reajustes que são praticados no início do ano letivo nos cursos regulares. Então, não apresentou muitas surpresas, apesar do número ter vindo, sim, um pouco acima do resultado anterior e das expectativas de mercado. A nossa visão é que a leitura veio relativamente próxima do esperado, então não altera as nossas projeções. Respondendo a sua pergunta referente às projeções de mercado, a mediana continua em 0,78%. Mas vale a pena a gente falar também das nossas projeções aqui para o IPCA. Então, segundo as nossas projeções, a inflação ao consumidor deve encerrar 2023 em 6,3%, acima do teto da meta de inflação e dos 5,8% que foi visto ali ao final de 2022. E assim, a composição ela deverá ser mais benigna com a desinflação gradual de preços livres e também a maior pressão vinda dos preços administrados, como o caso ali da reoneração dos tributos sobre os combustíveis. Então, aqui, né, a projeção para esse curto prazo, né, de IPCA, para esse próximo IPCA, mas também a nossa projeção aqui, Rê, de 6,3% para a inflação ao consumidor ao final de 2023. Perfeito, Camila. Atenções, além disso, também voltadas a outro dado importante que o mercado está aguardando, que é do emprego. E a gente vai ter resultados sobre empregabilidade, tanto no Brasil como nos Estados Unidos essa semana, certo? Exato, Rê, isso mesmo. Mas aqui, Rê, sem sombra de dúvidas, o grande destaque, né, que o mercado vai acompanhar, eu acredito que seja, tanto quanto as falas ali do Powell, o relatório de empregos americano vai ser muito aguardado, né? Então, a divulgação do payroll de fevereiro, nessa sexta-feira, será uma das mais importantes evidências ali para os investidores esclarecerem a seguinte dúvida: o quanto a força dos dados de produção manufatureira, de consumo, de emprego e inflação nos Estados Unidos em janeiro, se ele foi um ponto fora da curva ou um sinal concreto de que a economia americana tomou um novo fôlego após um fim de 2022 bem mais fraco em termos de atividade. Então, o relatório de emprego ele vai dar um norte melhor para a gente entender como que está a atividade, né? Como que se encontra a economia americana. Então, o payroll, ou como a gente pode chamar também o número de criação de vagas de trabalho, ele será a primeira data importante referente ao mês de fevereiro. Além disso, esse relatório de fevereiro será o último dado de atividade a ser publicado antes do início do período de silêncio do Fed, antes da reunião do FONC, né? O FONC, que é o Comitê Federal de Mercado do Banco Central Americano. Então, essa reunião está marcada ali para o dia 21 e para o dias 21 e 22 desse mês. Ou seja, né, é importante a gente falar a expectativa do payroll, mas o porquê que ele vai ser tão aguardado, Rê? Ou seja, ainda será possível o mercado ter uma avaliação do Fed caso haja uma nova surpresa muito forte, como aconteceu ali com a criação de vagas de janeiro. Agora, só respondendo a sua pergunta, para fevereiro, o consenso das estimativas dos analistas apontam para uma desaceleração na geração de emprego dos Estados Unidos. A mediana das projeções é de uma criação de 200 mil novos postos de trabalho em fevereiro, com a taxa de desemprego se mantendo em 3,4% e o ganho salarial médio por hora inalterado em 0,3%. Então, eu quis trazer aqui para vocês, né, não só a expectativa de mercado, mas o porquê que ele vai ser tão aguardado. Então, diante da magnitude e da amplitude das surpresas para cima dos indicadores de atividade econômica de janeiro, o relatório de empregos, o payroll de fevereiro, será crucial ali para a sinalização dos dirigentes do Fed sobre os próximos passos de política monetária. Até mesmo porque, Rê, o outro dado que é muito importante para as decisões do Fed, que é o CPI, o índice de preços ao consumidor de fevereiro, ele sairá no meio do período de silêncio antes da próxima reunião do FONC. Então, o período de silêncio ali, que também a gente pode chamar de blackout,
O problema é, se o payroll e o CPI de fevereiro vierem em direções conflitantes, isso pode gerar ali uma dúvida para o Fed. Isso é, se um dado vier mais forte que e o outro mais fraco do que o previsto, os investidores vão seguir no escuro sobre o desfecho dessa reunião do Fed desse mês, né? Uma vez que o payroll ele vai ser divulgado antes do período de silêncio, e o CPI, que é o relatório de inflação, ele vai sair durante o blackout, ou seja, durante o período de silêncio. Então, quis trazer todo esse panorama para a gente entender o quanto que o relatório do payroll ele vai ser muito aguardado, muito monitorado pelo mercado, né, para a gente ter um norte de como que pode desenrolar, né, um ciclo de juros por lá, como que pode desenrolar essa próxima reunião do Fed nesse mês. Perfeito, Camila, perfeito. É sempre importante contextualizar quem está ouvindo para que a pessoa possa fazer uma boa interpretação desses resultados também, né? E queria ver com você o que mais tem de importante nessa agenda tão recheada. A gente já falou da sabatina do presidente do Fed, o Jerome Powell. A gente já falou sobre repercussões que devem continuar ao longo da semana dessa meta de crescimento chinesa. A gente falou de IPCA que deve sair, falou de payroll, falou de emprego aqui no Brasil. Tem mais alguma coisa importante além de tudo isso? Tem bastante coisa ainda, Rê. O Banco Central americano vai divulgar o livro bege na quarta-feira. É, aqui também muito esperado para a gente enxergar ali o que eles vão trazer referente ao view, né, a visão deles ali para a economia americana. Além disso, teremos ali o presidente dos Estados Unidos, o John Biden, que vai anunciar um orçamento para 2024 na quinta-feira. Fora isso, tem o payroll, né, o relatório de empregos na sexta-feira. Além disso, a China e a Alemanha informam os índices de inflação ao consumidor, né, o CPI, a China vai divulgar na quarta-feira e a Alemanha na sexta-feira. Fora isso, ainda tem os bancos centrais da Austrália, na terça-feira, Canadá na quarta-feira e Japão na sexta-feira, divulgando as decisões de política monetária. Então, temos ali uma semana de decisões de política monetária no internacional também. Por aqui, nós já falamos que o IPCA de fevereiro sai na sexta-feira, os dados do CAGED de janeiro na quinta-feira. Além disso, teremos o IGPDI de fevereiro, que sai hoje, nesta terça-feira. Então, esses são os destaques ali da agenda local. E teremos também algumas empresas, né, divulgando seus balanços do quarto trimestre. Dentro dessas empresas tem Braskem e CSN na quarta-feira, Magazine Luiza na quinta-feira e Embraer na sexta-feira. Então, esses são, né, essa agenda aqui bem recheada aqui para a gente. Que mexe com o mercado, né, Camila? Tudo mexe aqui, né? CAGED aqui no Brasil, IPCA, relatórios, balanços trimestrais aqui, bastante coisa acontecendo, viu, Rê? Muito bom, vamos acompanhar. Temos muito que acompanhar ao longo dos próximos dias. Camila, obrigada pela sua participação aqui com a gente hoje. Até uma próxima. Eu que agradeço, Rê. Quero agradecer aqui também todos os nossos ouvintes e até uma próxima. Obrigada a todo mundo que acompanhou mais esse episódio aqui no Investidor em Foco, falando um pouquinho mais do mercado e do cenário econômico desta semana que está começando. A gente espera vocês na quinta, porque tem episódio de quinta para falar de planejamento financeiro que não deu certo. A gente trouxe uma convidada com dicas valiosíssimas para ajudar nesse assunto para quem está com problema para gerir as suas finanças. Então, esperamos vocês. Até lá!